Yeah.
esqueçam dos nossos apoiadores culturais. Eles dão sustentabilidade às nossas publicações. Montana MF. Fêmeas, prenhas aos 14 meses, com alta habilidade materna. Bezerros, com desmame precoce e peso superior ao de cruzamentos tradicionais. Machos atingem maior rendimento de carcaça e qualidade. Adapta a qualquer condição climática do país. O manejo é fácil e coloca a raça montana em larga expansão. Plantel avaliado com garantia de superioridade animal pela Universidade de São Paulo, USP de Pirassununga, e pelo Ministério da Agricultura, com certificação especial de identificação e produção, CEIP. Montana MF. É cruzamento com resultado. É mais arroba no seu rebanho. Ser feliz, a gente precisa de pouca coisa. Um pouquinho de café, pão de queijo, um pouco de brigadeiro, quindim, bolo de chocolate, um pouco de torta de limão. Para ser feliz, todo dia tem que ter um pouco de bom dia. Bom dia. Aqui você é mais feliz. Central Celular, credenciada Algar Telecom. Tem planos celulares para você falar e navegar muito mais. Atendimento com excelência, produtos de qualidade com garantia. E mais, smartphones em até 10 vezes sem juros. Central Celular, Rua 20 e Rua 24. O agronegócio é esteio da economia brasileira. Esteio rural é mais produção. É muito mais agronegócio. É suporte para o pecuarista, ferragens e selaria, suplementos que fortalecem, rações que nutrem, saúde dos animais de cria, recria, engorda e leite. A segurança do homem do campo é Esteio Rural. Está em Ituiutaba. Escritório Brasil, contabilizando sucessos de Ituiutaba e região.
IGIA, Centro Médico, Rua 20, número 752, Ituiutaba. Continue nos acompanhando aqui na rede social. Deixem suas curtidas e inscrevam-se no nosso canal. Um grande beijo e até o próximo vídeo.